chorando. Lá o dinheiro tá com uma loira, o dinheiro tá com uma morena. Dá pra entender, mas eu comprei cada dia uma. É o seguinte, eu queria mandar uma galera especial para o amigo César. É o cabeleireiro do time deles, aí, ó. O cabeleireiro oficial, aí, ó. A galera que perguntou o que é o cabeleireiro do time deles, a gente queria bater nele, tá aqui. A galera dizendo que tem fogo lá, né, galera? Thank you.